Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Planta fez aqui, gente. Essas folhas aqui que eram dela, eu acho que ela não gostou de ficar ali no canto, não. Olha que sujeira ficou. Eu acho que é por causa de falta de sol, por isso que ela ficou assim. Lá fora caía, mas aqui caiu muito. Ela foi fazendo caminho de sujeira, meu esposo botou pra fora, não teve jeito. Olha, aqui ainda tem folha dela, aqui onde ela foi posta, ó. Gosta de sol. Caiu muita folha, ela ia ficar toda careca se ficasse mais dentro de casa. Olha, ficou toda desconcertada. Olha aqui, caindo indo. Ó. Olha. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Cold dust from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. From the top, we're gonna be two hearts running wild. Mm-hmm.
Godspeed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pulls down from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top, we're gonna be two hearts running. Ali, minha gente, que caiu ali, que já encheu. E tô sem luz, faltou luz aqui, tá escuro pra caramba. Não sei nem como é que vai ficar esse vídeo pra vocês. Não sei também que hora a luz vai voltar. Gente, eu tô sem cloro, não vou lavar com sabão em pó. Não tá tão sujo, não. Tá aí manchado de amarelo que não sai. Vou dar só uma lavadinha com sabão. Uma lavadinha no chão ali, básica. The chemicals that take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Running wild.
Gente, a roupa ainda tá aqui porque faltou luz. Tô até agora sem luz. Não consegui nem filmar lá dentro pra vocês aqui porque ela é muito escuro. Aí a roupa tá aqui, ó, esperando boa vontade essa luz. Pra poder, se eu tirar ela daqui e enxaguar na mão, mas a água vai ficar aí dentro pura. Então eu prefiro centrifugar ela, esperar voltar, né? Aquelas de lá eu já tinha lavado, pendurado hoje cedo. Antes de colocar aquela pra lavar. Mas também agora só tem um pouquinho pra botar pra lavar. Se não conseguir lavar cedo enquanto tiver sol, lá pra noite eu termino de lavar as outras que estão aqui no galão. Olha lá, o varal tá lá, ó. Eu tirei roupa hoje, já tá esperando outra remessa. Mas só que eu não tô conseguindo mais lavar, esperando, né? E ali só tem aquele pouquinho ali pra me terminar. E o quintal, eu e o esposão estamos aqui, ó, faxinando ele. Faxinando e plantando. Olha lá, tem até terra lá, ó, que ele pegou lá atrás pra poder a gente plantar. E detalhe, meu celular tá quase desligando. Vou ter que parar de gravar, gente. Nem sei se eu vou conseguir concretizar esse vídeo hoje. O celular tá já na beirada mesmo. Quase desligando. Pior que não tem como nem carregar aqui no vizinho, porque os vizinhos também tá igual eu, sem luz. Não tem pra onde eu recorrer, né? The chemicals, they take us higher. Vou filmar pra vocês, olha aqui. Ontem eu enchi a piscina até a boca. Hoje de manhã, quando eu olhei aqui, que tristeza. A água desceu todinha, vazou. Ela tá com buraco, tá cheia de buraco. Eu vou tentar colar ela porque ainda, por enquanto, eu vou precisar da água daqui. Tô sem condição de comprar outra piscina. E essa piscina compramos um dia desse, já tá furada. Furou no mesmo dia que eu comprei. E ó, a outra já jogando coisa ali dentro. Aí eu vou pegar aqui dois baldes de água pra poder enxaguar a roupa. Olha aqui como é que está tudo molhado. Vaza água pra caramba. Ainda bem que ainda ficou um pouco, que deu pra me lavar a roupa e vou enxaguar. Que pena, gente. Perdi uma porção de água. Quase 1.000 litros. Pai, não pega as pedrinhas, não. O papai arrumou as pedrinhas ali, ó. E o neném tá ali pegando pedrinha, fazendo bagunça. Não, Toela, não pode. Não pode. Pode parar. Vou levar você pra lá. Não pode. Gente, aí eu fiquei esperando um tempão pra poder lavar a roupa na máquina. E eu acabei lavando logo na mão, depois a luz voltou. Lavar não, enxaguar. Aí essas daqui eu catei do varal, estavam secas. E tem mais algumas ali pra eu catar. Eu vou ali ver se já secaram. Vou catar e já vou dobrar aqui pra me levar pra dentro, pra não juntar mais roupa pra dobrar.
our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Do it all again.
ajeitando essas roupas aqui do berço. Eu vou ajeitar isso aqui agora, mas não vai ser para esse vídeo, não. Vou mostrar o que eu fiz no próximo vídeo. Aí eu vou separar as roupas da gente dali, que tá dobrada, e eu lavei mais roupa, então completou mais de roupa que esse berço. Aí eu vou separar e vou passar as que eu passo. Isso juntou muito assim porque eu voltei a passar roupa. Aí eu fiquei enrolada, acabei não passando. Então, juntou ali. Senão, eu já tinha guardado tudo como quando era, quando eu não passava. Mas aí, no próximo vídeo, vocês vão ver o que eu fiz com essa roupa aqui. Gente, muito obrigado por vocês assistirem até aqui. Não esquece de deixar o like de vocês. Vocês não têm deixado para vocês me ajudar e me animar a gravar mais. É só deixando o like, tá bom? Se inscreve quem não é inscrito. Se você chegou até aqui porque você gostou, se inscreve no canal. Ative o sininho de notificação. E até a próxima, gente. Obrigada, hein?